A Prefeitura do município de Sarandi adquiriu uma moderna moto niveladora que irá fazer reparos nas ruas dos bairros que ainda não têm o benefício do asfalto. O valor do investimento é de R$ 550 mil e é uma importante aquisição, pois com esta máquina, os cronogramas de serviço vão poder ser honrado. Adquirimos a moto niveladora mais potente do mercado, as nossas duas moto niveladoras usadas em péssimo estado. Fizemos um cronograma esse ano para cascalhar 14 bairros. No começo do ano, com todos os presidentes de associações de bairros, só conseguimos fazer dois, porque as máquinas vivem quebradas, inclusive agora estão na oficina. Máquinas muito velhas, gasta-se muito com manutenção, então tomamos a decisão de adquirir essa moto niveladora. Importante para o município, todas as ruas que não se tem pavimento, agora a gente vai fazer o cascalhamento de forma mais moderna, porque essa máquina realmente é o que se tem de melhor no mercado e a gente vai deixar as ruas de cascalho bem executadas. Os agricultores também terão atendimento com esta máquina e a Imater está satisfeita com esta parceria com o município. Agricultores sempre reivindicam melhorias nas estradas rurais e a gente não conseguia, porque a moto velha também, a máquina velha, além de quebrar muito, não se tinha tecnologia para deixar as estradas em perfeito estado. Agora isso não vai mais acontecer. Tudo que se tem de mais moderno no mercado tem nessa moto niveladora e tão logo o nosso funcionário faz o treinamento já vai começar então a trabalhar tanto nos bairros de Sarandi como também nas estradas rurais. E a Câmara de Vereadores da cidade de Sarandi é parceiro do Executivo também nessa iniciativa, até porque a renovação da frota e também de máquinas no município implica em melhor qualidade de vida para o cidadão. Está aqui Rafael Psibius, presidente da Câmara. Rafael, a Câmara é parceira e a Prefeitura tem caminhado bem. Na verdade, as frotas precisam ser trocadas, Ayrton. Hoje em dia não tem mais condições e a Prefeitura continuar com essas máquinas, patrola velha, não tem. Hoje elas entram hoje para trabalhar, amanhã ou depois já não dá mais, então qual é o caminho? Comprar uma patrola nova, e isso realmente aconteceu, isso é inédito para a cidade de Sarandi, porque uma patrola quanto é que custa? Não é fácil comprar, não. R$ 550 mil é dinheiro. É muito dinheiro, inclusive para uma cidade de Sarandi que tem seus recursos limitados.